Não estão ouvindo? Não, o som não está. Os deputados não estão me ouvindo. Só um minuto. Oi, oi. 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 Aqui, eu acho, né? É. Não é aqui. Oi, oi. Estão ouvindo? Nada. Mandei para ti imprimir o requerimento que deu, viu? Só nem esqueceu de novo da audiência do Sinter. Pode falar, deputado, por favor. Oi, oi. Estão ouvindo? Oi. Oi. Se trocar esse aqui. Dá para fazer um teste? Vamos tentar. Alô, estão ouvindo agora? Oi? Não, estão ouvindo. Não. Se desligar e ligar de novo. Tá ao vivo, né? Ah. Tá ao vivo, né? Nós estamos ao vivo e ninguém me ouve. Oi. Abra ali, né? Quem sabe no, por aí dá. Oi, oi. Boa tarde, estão ouvindo? Nada. Abra no teu Zoom. Você aceita aqui, nós vamos tentar pelo Zoom. Aceita essa ali. Nós vamos tentar fazer por esse lado. Vamos fazer não, um mas, não, mas, mas, ó, o deputado Cabinatti, roubo de microfone também tipifica. É o seguinte. Pode, acho que tocar por aí, deputado? Por mim, sim.
então. Se não está ouvindo. Tudo bem? Por nós, beleza. Tranquilo? Então, vocês estão me ouvindo agora? Perfeito? Então, nós vamos fazer pelo celular aqui da nossa assessoria da comunicação, pelo iPhone, tá? Então, eu quero só relembrar aqui a todos os colegas deputados e deputadas de que essa reunião ela tem como objetivo nós tratarmos do PL 0079 de 2018, que é de autoria do deputado Rodrigo Minotto, que institui o programa Maria da Penha Vai à Escola, visando sensibilizar a comunidade escolar sobre a Lei Maria da Penha. A deputada... Agora deu? A deputada Ana Paula... Ana Campagnolo solicitou vista com o objetivo de apresentar uma emenda. Eu pedi para a minha assessoria que enviasse a vocês, colegas, a emenda para que tivessem conhecimento... E eu passo, desta forma, a relatoria já para a deputada Ana apresentar a emenda. Já passei ao deputado Cobalcini, que é o relator da matéria, né? Para também fazer o seu voto. Deputada Ana, contigo. Desculpe o improviso aqui, mas a gente está tentando dar conta. Primeiramente, obrigada, presidente Luciane, por ter acatado nosso pedido e realizado essa reunião com celeridade. É uma emenda muito simples que acresce o inciso 4º, no artigo 3º diz: informar sobre o crime de denunciação caluniosa, elucidando sobre as suas consequências, além de abordar a legislação brasileira que envolve o Instituto. Basicamente, o projeto de lei pretende levar para as escolas educação para nossas crianças e adolescentes no combate à violência doméstica, ao abuso sexual, enfim, proteger as nossas crianças e adolescentes de qualquer tipo de violência que a Lei Maria da Penha pode proteger, né? Esse projeto é muito meritório, levar esse assunto para a sala de aula, mas os juristas têm indicado um crescente número no aumento de denúncias caluniosas. Inclusive, um dos casos muito famosos que o senhor deve ter lembrança foi o caso da modelo Nájila, que acusou o jogador do Neymar. Esse caso se popularizou, mas existem muitos outros no Brasil, como, por exemplo, o caso do Eberson Lima de Oliveira, que foi preso em 2003, acusado de ter estuprado uma menina de 9 anos. Inclusive, ela relatou isso, né? Acusou esse estupro. O Eberson Lima de Oliveira ficou preso, então, na época, com 34 anos, ficou preso 3 anos. Dentro da cadeia, ele foi estuprado e, inclusive, contraiu AIDS. Depois, promotores, a procuradoria começou a investigar o caso a fundo, até que, finalmente, tanto a criança quanto o pai confessaram que aquela tinha sido uma denúncia mentirosa, apenas para se vingar do Eberson, por ele ter ficado com uma dívida com o pai da criança. Então, o Eberson teve a vida completamente destruída nesses 3 anos que ficou injustamente preso. Nós temos também o caso de uma universitária brasileira do curso de letras da USP, uma menina chamada Sandy, de 23 anos, que comunicou falsamente um estupro, acusando um policial militar de tê-la violado. Depois de algum tempo, a investigação, ela simplesmente foi lá e confessou que estava bêbada e fez a denúncia sem saber explicar o motivo. Isso já havia complicado demasiadamente a vida desse policial militar. A gente tem ainda um outro caso de maio de 2016, de uma universitária brasileira de 19 anos, que disse ter sido atacada e abusada após sair do ônibus em direção à universidade. Ela fez um retrato falado do suposto estuprador e durante a investigação desse caso, 3 homens inocentes foram agredidos, espancados e um até foi atacado a facadas nas redondezas da universidade por ter sido confundido com esse retrato falado. Depois de algum tempo, essa moça finalmente confessou que, na verdade, não havia tido abuso, nem estupro nenhum, e as câmeras mostraram que ela não foi perseguida em momento nenhum, que simplesmente não existiu esse episódio. Então, 3 homens inocentes acabaram envolvidos nesse caso. Bom, a gente sabe que o assunto do estupro, da violência doméstica, é muito sério e que esse assunto tem que ser levado para as nossas crianças e adolescentes para que possam se proteger. Mas os abusos das acusações falsas prejudicam o andamento das verdadeiras vítimas de estupro ou violência que estão buscando atendimento jurídico, médico, enfim. Então, apenas para simplificar, e é uma emenda muito simples, nós acrescentamos apenas esse inciso 4º, que diz
informar sobre o crime de denunciação caluniosa. Então, no momento em que o professor ou o convidado estiver falando para os alunos sobre esse tema, a importância e o direito das meninas de denunciar qualquer violação, convém também explicar que denúncias falsas, caluniosas e motivadas por qualquer motivo, né? Por vingança, sei lá, o que pode levar uma pessoa a fazer uma denúncia caluniosa, mas é muito comum. Devem ser evitadas, explicitando quais são as consequências e que essa falsa acusação de crime também é crime. Basicamente isso, nossa justificativa também só tem uma página, é um projeto muito simples. Obrigada, senhores. Então, a deputada Campagnolo, na verdade, apresenta uma emenda para acrescentar o inciso 5º, que, na verdade, cita o que já existe na legislação, não é o 4º, é o 5º, né? Inciso 5º, o que já existe na legislação. Então, desta forma, eu passo para o deputado Cobalcini, que é o relator da matéria, para fazer a sua manifestação. Deputado Cobalcini. Deputado Vicente, talvez tenha que desligar o áudio. Tá dando aqui um ruído. Isso, acho que é isso. Deputada Luciane, nossa presidente, deputada Ana, deputados Vicente, Ismael, Fernando, eu acato, como relator, acato a emenda aditiva, a emenda substitutiva global ao projeto de lei 0079, de autoria da deputada Luciane Carminati. Aliás, Rodrigo Minotto, a autoria do deputado Rodrigo Minotto. Nos seguintes termos, assim examinados os autos do projeto de lei em análise, voto no âmbito da Comissão de Educação, Cultura e Desporto pela aprovação da matéria nos termos da emenda substitutiva global de folhas 32 e 33, acatando a emenda aditiva ao inciso 5º do artigo. E tem que fazer uma pequena correção, deputada Ana, que é o inciso 5º, está ok, mas é ao artigo 2º, artigo 2º, inciso 1º, 2º, 3º, 4º, 5º. Tá? Artigo, inciso 5º do artigo 2º de autoria da deputada Ana Campagnolo, com base no artigo 144, inciso 3º, combinado com os artigos 146, inciso 1º e 149, parágrafo único, e artigo 209, inciso 3º, todos do regimento interno da Assembleia Legislativa, devendo seguir os seus trâmites legais e regimentais. Esse é o meu voto, portanto, acatando a emenda apresentada pela deputada Ana Campagnolo. Eu estou rindo aqui porque eu estou com o iPhone e com o computador. Não sei se eu mexo no computador ou no iPhone. É que nem quando a gente está no computador tentando abrir foto. Mas vamos lá. Então, o deputado relator acata, acolhe, né, portanto, a emenda sugerida pela deputada Ana, que deve ser uma subemenda aditiva na emenda substitutiva global, certo? Visando incluir o inciso 5º no artigo 2º. Compreendido? E para os deputados, então, que tiveram acesso à emenda, a emenda aditiva informar sobre o crime de denunciação caluniosa, elucidando sobre as suas consequências, além de abordar a legislação brasileira que envolve o Instituto do Crime da Denunciação Caluniosa. Então, na verdade, a deputada Ana traz para dentro da lei, né, a sugestão de incorporar também informação sobre essa denúncia. Eu também, como presidente da comissão, não vejo óbice. Eu acho que é importante, sim, a gente precisa
estimular as mulheres e meninas que sofrem estupros a denunciar, mas denunciar o fato verídico, né? Então, penso, minha leitura é também nessa mesma compreensão. E os demais incisos, que é o objeto da lei, que é divulgar a Lei Maria da Penha, fazer reflexões sobre o combate à violência, conscientizar a comunidade escolar e esclarecer sobre a necessidade da importância do registro nos órgãos oficiais, tudo isso se permanece, né? Então, nós temos um acréscimo aqui junto com esta emenda. Então, eu abro aqui para discussão, se os colegas deputados e deputada gostariam de se manifestar ainda, senão nós já vamos para o voto. Tudo bem? Ok, então. Então, eu coloco em apreciação o PL 0079.2, de 2018, e a autoria do deputado Rodrigo Minotto, que institui o programa Maria da Penha Vai à Escola, visando sensibilizar a comunidade escolar sobre a Lei Maria da Penha, incluindo, então, essa emenda aditiva, e que, portanto, esse PL, se aprovado, ele deve retornar à Comissão de Constituição e Justiça. Coloco em votação. Quem concorda com o parecer do deputado Cobalcini, permaneça como está, e quem discorda, se manifeste. Aprovado, então. Eu quero só pedir ainda a compreensão dos colegas. Nós temos como única pauta esse PL, porém, na última reunião da comissão, eu acabei esquecendo de incluir um requerimento. E a data está aqui, é 15 de março, então o requerimento já estava na comissão, mas ele não tinha sido incluído, e eu peço licença aos colegas e colega deputada para que a gente possa incluir a leitura desse requerimento extra pauta. Posso fazê-lo? Ok, então. Florianópolis, 15 de março de 2021. Senhora deputada, diante da situação alarmante em que se encontra a pandemia de Covid-19, com um aumento cada vez maior da contaminação e das mortes, faz-se necessário a tomada de medidas urgentes visando a diminuição dos contágios e internações hospitalares. Consideramos que uma das formas de diminuir a circulação do vírus e a contaminação das pessoas é a imediata suspensão das aulas presenciais nas escolas estaduais e demais instituições de ensino no Estado. Portanto, solicitamos a Vossa Excelência que convoque uma audiência pública para que possamos discutir a permanência das atividades escolares de forma remota, enquanto o plano de vacinação não atingir os trabalhadores e trabalhadoras da educação em Santa Catarina em todas as esferas. É uma solicitação do Sindicato dos Trabalhadores em Educação, uma solicitação de audiência para discutirmos, então, o ensino remoto. Claro que uma audiência pública fica aberta às entidades todas, né? Ministério Público, Secretaria de Educação, Undime, todos os órgãos que respondem pela educação pública e privada em Santa Catarina. Eu coloco em discussão esse requerimento de audiência pública. Não havendo quem queira discutir, eu coloco em votação. Quem concorda com a audiência pública, fique como está. Quem discorda, se manifeste. Aprovada, então, a audiência pública. E eu gostaria de só também reafirmar da comissão o requerimento 16.6 de 2021, que tratamos na última reunião, que requer a constituição de comissão mista formada pelos membros da Comissão de Educação, Cultura e Desporto, da Comissão de Finanças e Tributação e da Comissão de Trabalho, Administração e Serviço Público, com o objetivo de propor ao Poder Executivo Estadual alterações e melhorias no plano de cargos e carreira do magistério. Então, foi delegado aqui o deputado Vicente Caropresi, o deputado Fernando Crelin, e ficou, então, a indicação da deputada Ana Campagnolo para a Comissão de Finanças. Eu quero solicitar o acolhimento. Nós precisamos indicar aqui se Vossa Excelência, o deputado Vicente Caropresi, concorda com a relatoria da matéria. Tudo bem? Eu preciso indicar aqui na comissão.
Pode ser, deputado Vicente? Ele já deu todo mundo. Quê? Sim. E só passando também a informação de que é nesta comissão que se apresenta o primeiro relatório após os trabalhos. Deputado Vicente? Ah, ele fez sinal, ok. Então, é isso, pessoal. Eu quero agradecer aqui agradecer a presença de todos os colegas deputados, deputada, desejar uma ótima semana para todos e todas, né? E que o cenário político catarinense, sem entrar no mérito, eu até recebi uma informação que eu fui convidada para ser secretária de Educação. Gente, isso nunca existiu, tá? É importante que vocês saibam, não quero tirar o lugar de ninguém, estou muito bem onde eu estou e fui eleita para isso. Então, que não fique nenhuma dúvida, nunca houve esse diálogo, tá bom? E você que a gente está consiga... está dizendo não ao não convite. Não ao não convite, para não pairar nenhuma dúvida, nem de Moisés e nem de Daniela, nunca houve. E com certeza não haveria, né? Um grande abraço aqui, uma ótima semana para todas e todos. Coronavírus, o que você precisa saber e fazer.